Bom, galera, muitas pessoas querem saber como ganhar skins grátis. O canal da NXSGO tem o prazer em mostrar para vocês. Bom, o primeiro site que eu vou mostrar para vocês é um site que, inclusive, patrocina o canal da NXSGO. E estamos fazendo um sorteio de mais de 3 mil reais em facas. Eu vou mostrar para vocês aqui. Bom, galera, aqui está nosso sorteio, tá bom? O sorteio está avaliado em 507 dólares, mais de 245 pessoas participando. E, inclusive, já deu start, mano. Falta menos de 20 dias para se iniciar, então você tem 20 dias aí para você tentar a sorte aqui. Para você participar, você precisa depositar apenas 2 dólares, tá bom? São 2 dólares, rapaziada, 10 reais. E você pode estar ganhando aí papo de mais de 1.700 reais. Cada faca vale esse valor, então você já pensa, mano, vale ou não vale a pena? Bom, mas a questão do vídeo não é essa. Hoje eu decidi passar para vocês algumas dicas para vocês ganhar skin de graça. A primeira forma é que você clique aqui no cupom DNXSGO ou vem aqui no Keydrop, utiliza aqui o promo code DNXCSGO, tá bom? Você vai aplicar ali aqui. Eu não consigo aplicar porque é meu próprio cupom, mas basicamente você já ganha um saldo totalmente de graça. São caixas de 55 centavos, então você vai colocar aqui, galera, ó. Bom, galera, aqui ó, vocês têm basicamente uma, duas, três caixas que vocês podem abrir totalmente de graça. Se caso vocês depositarem, vocês têm com certeza mais vantagens ainda. Uma delas é ganhar 10% de bônus no depósito, outra, ganhar diversas outras oportunidades, como pontos do evento, ouro grátis, com esse ouro você pode ganhar skins também, tá bom? Vale muito a pena se você estiver querendo comprar algumas skins aí. Lembrando que o Keydrop não é 100%, então tem uma chance sim de perca, então você tem que ser consciente, jogar com consciente, tá? E é isso, mano, como todos os outros sites, mas isso aqui te dá mais possibilidades de ganhar, certo? Vamos lá pro próximo. Bom, o próximo que eu vou te mostrar é esse daqui. Basicamente, só de você vir cá, logar com a sua conta, lembrando, totalmente seguro. Se vocês quiserem mais segurança ainda, tem um Linktree aqui, ó, tá vendo? Do canal, o link vai estar aqui na descrição, com todos os sites, vai estar renomeado, tudo certinho, ó. Aqui, ó, você clica aqui, ó, pum, já vai direto pra esse lugar aqui, certo? Aí você vai aqui logar na sua conta, tudo certinho, clicar em bonus user. Se, não de, se você não tiver já utilizado, você utiliza de novo, você coloca o promo code DNXSGO, ativa o promo code e você vai ganhar um dolinha totalmente de graça. Você pode brincar aqui e ainda retirar skins para vocês, certo? É muito simples e vale muito a pena. O próximo que eu vou mostrar para vocês, rapaziada, como eu já falei, está no Linktree também, tá bom? Você pode entrar, tudo certinho. Esse vai ser o link que vai estar aí para vocês na descrição. Você vai clicar aqui em caixas grátis, tá vendo? E aqui, galera, o que vocês vão fazer? A primeira coisa que vocês vão fazer é utilizar o cupom promocional DNXSGO, certo? Você pode clicar aqui em bônus, inserir um código promocional, é DNXCS2. Engraçado, né, rapaziada? O código aqui é diferente de todos os sites, é DNXSGO, aqui é DNXCS2. Bom, aí você vai clicar no link, galera, e vai estar direcionado para esse site aqui, que é o GG Drop. Aqui tem várias formas para você abrir caixa. Vou até, inclusive, abrir uma caixa aqui com vocês para ver se dá para lucrar ou não, tá bom? 21 dólares. Vocês me apoiaram uma vez e duas pessoas aqui do canal ganharam facas. Só que desta vez eu pedi ao Keydrop skins para mudanças de vida. São dois ganhadores diferentes. Um ganha uma baioneta Boreal Forest e o outro ganha uma baioneta Forest DT Pet. Cada faca custa em média mais de 1.500 reais. Deposite usando o cupom DNXSGO, mas tem um macete. Quanto mais depositar, mais chances tem de ganhar. O sorteio é realizado dentro do Keydrop, 100% seguro e eficiente. Tá esperando o que para participar? Só clicar no primeiro link da descrição e boa sorte. E seja o que Deus quiser, rapaziada. Vamos ver se vai ter lucro. Olha, tem uma Crook já, mano. Beleza, para. Acho que paga, mano. Acho que paga, rapaziada. Gastamos 21 dólares e ganhamos 29,49. Isso é God, hein, galera? Dá pra gente abrir mais uma caixa? Eu vou abrir uma caixa baratinho de 39 centavos, só pra testar, pra ver se é boa, tá bom? E aí a gente tem faz um teste, né? São 39 centavos, é uma caixa muito barata, pode vir itens legais. Olha aqui, ó, veio um item de 45. Já lucramos na primeira abertura, vou abrir até mais uma pra testar de novo. Lembrando que é uma caixa barata, rapaziada. E olha, pode vir itens muito legais. Olha, mano, quase que veio uma caponte disruptora. 45 centavos de novo. Lembrando que a gente tá lucrando, tá? Isso é interessante, mano. Isso é interessante. Já abrimos algumas caixas e já conseguimos bastante lucro, certo? Então é isso, galera. Vou deixar os links tudo aqui pra vocês na descrição, pra vocês participarem. Se vocês quiserem abrir caixa, depositar aqui também no GG Drop, é um bom site pra vocês, tá bom? Bom, galera,
Como eu já falei no próprio link aí com vocês, vai ter esse Instagram aqui, ó, tipo, siga para ganhar skins. Você vai clicar aqui e vocês vão ver que tem poucas pessoas seguindo, porque eu comecei esse projeto agora. Como é que funciona? Você vai assistir esses stories, vai seguir aqui o perfil no Instagram do DNX e vai ser skins todos os dias, galera. Todos os vídeos que eu for postando, eu vou postar para vocês ir lá, comentar, deixar o like e assistir, certo? E aí, mano, você vai poder comentar qualquer coisa e você vai estar participando de um sorteio, tá, mano? É muito da hora, porque a gente já fez sorteio de AWP Mortis, já entregamos a AWP de sorteio Mortis, e muitas outras skins. E eu tô pegando muitas outras skins. Eu vou mostrar pra vocês aqui no meu inventário. Olha aqui, rapaziada. Eu tô pegando diversas Alps, tá bom? Alp Phobos. Eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E eu tenho 1, 2, 3, 4 AWP Mortis ainda pra entregar pra vocês. Então, se vocês quiserem seguir lá nesse Instagram aqui, eu sempre vou estar postando coisas e conteúdos de CS, tá bom? Então é isso. E galera, passando para o último passo, é que vocês me sigam na Twitch. A Twitch é um ótimo passo para vocês estar seguindo, porque é o seguinte, ó, vou até desmutar aqui, eu já cliquei lá para vocês verem, tem 43 pessoas assistindo. Aqui basicamente funciona da seguinte forma, mano, você vai assistir as lives, tá? Primeiro que você vai criar uma conta na Twitch, tudo certinho, da forma organizada. E aí, mano, depois que você criar uma conta na Twitch, você vai me seguir. Depois que você seguir, você vai pode ir direto aqui, ó, DNX Store, tá vendo aqui, ó? E o que que acontece? A cada 10 minutos, rapaziada, você vai ganhar 5 pontos. E esses pontos você vai juntar e vai trocar por skins aqui da nossa loja, tá bom? Tem diversas skins. Sempre a gente tá reabastecendo aí, colocando mais, colocando menos e por aí vai. Muitas skins são entregues e por aí vai. Muito bom, tá, rapaziada? Recomendo muito porque a gente entregou mais de 4 mil skins nos últimos tempos aí. Vale muito a pena vocês ir lá e acompanhar, certo? Caso vocês queiram ganhar skin de graça. Se não, né, aí já não é comigo. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se caso esse vídeo te ajudou, deixa o like aqui abaixo, se inscreve aqui no canal. Espero vocês num próximo vídeo. Eu, DNX, vou ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima. Fui!